Victor chega também no portal, vem junto parece com ele ali, o Arvid, ter um portal com... já tá recuando também, quatro passa com quatro jogadores pelo portal. Quanto acelerar isso, vai ter o EA, velho, mas tem que desconfiar dele. Sozinho pra em cima da caixa, velho. Agora Spike 7, tá, mas ele tá bem posicionado em cima da caixa. Tem TP ainda pra sair, velho. Ninguém espera, né? Esse posicionamento, ele escapa agora pro céu. E a Spike ainda não foi plantada. Olha aí, pancada vai tentando botar no chão. Pancada e Less. Olha aí, Less de novo. Calma, do X2. A pancada foi... Beleza, vai. Que isso? Meu Deus! Less, minha nossa senhora, Less! 4K! O roundaço! Esse moleque é muito god, velho, na moral. Maravilhoso! Olha você aí, brasileira, pô, que roundaço do Less, ele é muito forte, cara, muito forte. Eita, muito 144p. Concentrado. Pega o primeiro jogador, arrasta pro segundo e no final, 4 abates pra nós. Jota, eu ganhei um drop! Adulto.